Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, com as imagens do nosso santuário, do interior da imagem de Nossa Senhora Aparecida, com os relógios apontando para o infinito, com o tocar dos sinos. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde a você que nos acompanha pela TV Aparecida, portal A12 e todos os nossos meios de comunicação. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Hoje é aniversário de casamento, 47 anos, casamento de Rafael e Edna Pascotto. Aniversário natalício, Tami Maeda Alves Pinto, Ana Maria Moraes de Farias. Nosso fráter Camilo Guilherme de Campos, estudante juniorista, redentorista da nossa província, redentorista de Nossa Senhora Aparecida. Pela saúde de Frank de Lima, lá de São João da Boa Vista. Primeira semana da Quaresma, tempo de oração e conversão. O Senhor nos deu o extremo do seu amor. Jesus nos fala do juízo de Deus sobre nós, porque somos responsáveis diante dele, que nos ama. Quem recusa seu amor, nega sua verdade. A justiça de Deus é sua misericórdia, carregada de amor, e assim devemos ser também uns com os outros. É pelo critério do amor, da justiça, das atitudes de misericórdia que seremos julgados. Iniciemos a nossa celebração cantando. Volta, meu povo, ao teu Senhor, e exultará teu coração. Ele será teu condutor, tua esperança de salvação, tua esperança de salvação. Se confessas teu pecado, ele é justo e compassivo. Cantarás purificado os louvores do Deus vivo. Volta, meu povo, ao teu Senhor, exultará teu coração. Ele será teu condutor, tua esperança de salvação, ou a esperança de salvação. Amém. Que a graça do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos perdão a Deus pelas vezes que não soubemos amar o irmão e a irmã. Peçamos perdão. Senhor, que nos mandastes perdoar-nos mutuamente, antes de nos aproximar do vosso altar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que na cruz deste perdão aos pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que confiastes à vossa igreja o ministério da reconciliação, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Colocando as suas mãos em seu coração, de onde emana todos os nossos sentimentos, acreditando e confiando na misericórdia de Deus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Convertei-nos, ó Deus, nosso Salvador, e para que o esforço quaresmal nos seja proveitoso, instruí nossas mentes com a doutrina celeste, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados para a palavra de Deus, a palavra que o Senhor nos dirige hoje nos ensina a responder ao amor com amor. Onde está o amor, Deus aí está. Ouçamos com muita atenção. Leitura do livro do Levítico. O Senhor falou a Moisés, dizendo: fala a toda a comunidade dos filhos de Israel e dize-lhes: sede santos, porque eu, o Senhor vosso Deus, sou santo. Não furteis, não digais mentiras, nem vos enganeis uns aos outros. Não jureis falso por meu nome, profanando o nome do Senhor teu Deus. Eu sou o Senhor. Não explores o teu próximo, nem pratiques extorsão contra ele. Não retenhas contigo a diária do assalariado até o dia seguinte. Não amaldiçoes o surdo, nem ponhas tropeço diante do cego, mas temerás o teu Deus, eu sou o Senhor. Não cometas injustiças no exercício da justiça. Não favoreças o pobre, nem prestigies o poderoso. Julga teu próximo conforme a justiça. Não sejas um maldizente entre o teu povo. Não conspires caluniando-o contra a vida do teu próximo. Eu sou o Senhor. Não tenhas no coração ódio contra teu irmão. Repreende o teu próximo, para não te tornares culpado de pecado por causa dele. Não procures vingança, nem guardes rancor aos teus compatriotas. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Eu sou o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, vossas palavras são espírito e vida. Ó Senhor, vossas palavras são espírito e vida. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Ó Senhor, vossas palavras são espírito e vida. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. Ó Senhor, vossas palavras são espírito e vida. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Ó Senhor, vossas palavras são espírito e vida. Que vos agrade o cantar dos meus lábios e a voz da minha alma. Que ela chegue até vós, ó Senhor, meu rochedo e redentor. Ó Senhor, vossas palavras são espírito e vida. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: quando o Filho do Homem vier em sua glória, acompanhado de todos os anjos, então se assentará em seu trono glorioso. Todos os povos da terra serão reunidos diante dele, e ele separará uns dos outros, assim como o pastor separa as ovelhas dos cabritos. Ele colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, recebei como herança o reino que meu Pai vos preparou desde a criação do mundo. Pois eu estava com fome e me destes de comer, eu estava com sede e me destes de beber, eu era estrangeiro e me recebestes em casa, eu estava nu e me vestistes, eu estava doente e cuidastes de mim, eu estava na prisão e fostes me visitar. Então os justos lhe perguntarão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, com sede e te demos de beber? Quando que te vimos como estrangeiro e te recebemos em casa, sem roupa e te vestimos? Quando foi que te vimos doente ou preso e fomos te visitar? Então o rei lhe dirá: em verdade eu vos digo, todas as vezes que fizestes isso a um dos menores dos meus irmãos, foi a mim que o fizestes. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: afastai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos. Pois eu estava com fome e não me destes de comer, eu estava com sede e não me destes de beber, eu era estrangeiro e não me recebestes em casa, eu estava nu e não me vestistes, eu estava doente na prisão e não fostes me visitar. E responderão também eles: Senhor, quando foi que te vimos com fome ou com sede, como estrangeiro ou como nu, doente ou preso, e não te servimos? Então o rei lhe responderá: em verdade eu vos digo, todas as vezes que não fizestes isso a um desses pequeninos, foi a mim que não fizestes. Portanto, estes irão para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados, meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelo portal A12, no início da celebração, eu coloquei algumas intenções, aqui também tem outras intenções deixadas pelos nossos irmãos que passaram pelo Santuário Nacional. Povo de Deus, vamos fazer o bem, somos de Deus, somos de Cristo, não julgue para não ser julgado, está lá na primeira leitura. Quando condena, persegue, olha o inimigo com rancor, com ódio. Nossos inimigos não devem ser tratados assim. Jesus já nos falou como devemos tratar o outro. Reze pelos seus inimigos. Reze pelos seus inimigos. Nós estamos no tempo quaresmal que nos pede jejum, oração, caridade. O evangelho de hoje, ele é todo caridade, serviço. Nós somos chamados a sermos servidores de Deus no irmão e irmã. Portanto, vamos ter a atitude cristã neste tempo quaresmal e para sempre. Amar o próximo ali ninguém perguntou qual era a condição da pessoa, se ela estava bem vestida, mal vestida, estava nu, estava com fome, estava com sede. Ali não perguntou nada mais do que era aquela pessoa. Uma pessoa necessitada. E quem está necessitado precisa de ajuda. Quem ajuda tem merecimento do Cristo, está lá. Já pensou chegar na eternidade, quer dizer, se nós formos para lá, Deus sentar no seu trono e dizer assim: os bons vão para cá, os ruins vão para cá, e vão dar o bom lugar para os bons. E para nós olharmos para nós e dizermos: servos maus, imprudentes, era para ter feito e não fez. Aí não vai ter, dizer para Jesus: ó, espera um tempinho que eu vou ver o que eu posso fazer. Não dá mais tempo, o tempo é agora. A quaresma na nossa vida é todo dia, todo momento, não é só 40 dias, é a nossa vida. Gesto de caridade, amar o irmão e a irmã, ajudar o próximo, servir sempre. Se nós somos de Cristo, se somos os seus servidores, nós sabemos qual é o nosso papel. Qual é o nosso papel? A primeira parte do Evangelho. Estava com fome, me deste de comer. Estava com sede, me deste de beber. Não julgou, não condenou. Simplesmente serviu. Tem gente que pergunta: padre, qual é a minha penitência que eu podia fazer na quaresma? Jesus já nos deu. Rezar, se converter, servir. Mas se você não sabe mais do que isso, abra o armário da tua casa de roupas e vê lá: o que eu posso doar? Doe para quem não tem. Abra o armário do teu coração, que ali tem muita riqueza dentro do seu coração. Abra esse armário, sirva a Deus e aos irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Fiquemos de pé, vamos colocar nas mãos de Deus nossas preces, orações, pedidos, desejo de vivermos uma quaresma, de servir o irmão e a irmã. Senhor Deus, em vossa bondade, acolhei o que agora vos pedimos com simplicidade e sinceridade de coração. Responderemos: Pai Santo, atendei-nos. Pai Santo, atendei-nos. Dai-nos a graça de estarmos sempre disponíveis para servir e acolher nossos irmãos e irmãs. Pai Santo, atendei-nos. Educai-nos na prática do amor fraterno e nas atitudes de solidariedade para com os desprezados e rejeitados no mundo. Pai Santo, atendei-nos. Fazei-nos cada vez mais defensores da vida e da dignidade humana, pois fomos todos criados em vosso amor. Pai Santo, atendei-nos. Ó Deus, olhai para o nosso desejo sincero de vos servir nos nossos irmãos e irmãs. Firmai-nos na verdade de Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amém. Passemos agora para o nosso ofertório, ofertar o nosso serviço ao irmão e à irmã. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelo portal A12, também pode fazer parte deste ofertório, batendo agora o seu celular neste QR Code aqui, ó, que eu estou indicando para você, e você vai direto fazer a sua oferta. Você que está aqui no santuário, coloque a sua oferta, a sua generosidade nos cofres que se encontram pelos corredores do santuário, ofertando cada um de nós o nosso desejo de servir os irmãos e irmãs. Cantemos. Ser bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada, Senhor da vida. Tu és a nossa salvação, ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição, Senhor da vida. Tu és a nossa salvação, ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício, meu e seu, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa igreja. Aceitai, Senhor, a oferenda da nossa devoção, fazei que ela santifique a nossa vida e nos obtenha o vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação. Dai-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Todos os anos concedei aos vossos fiéis a graça de prepararem para celebrar os sacramentos pascais na alegria de um coração purificado, para que, dedicando-se mais intensamente à oração e às obras de caridade e celebrando os mistérios pelos quais renasceram, alcancem a plenitude da filiação divina. Por isso, com os anjos, os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. E estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Com amor e confiança rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o momento da comunhão, aproxime-se do ministro, realize a sua comunhão. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelo portal A12, façam agora a sua comunhão espiritual. Cantemos. Eterno, eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Com amor eterno, eu te amei, a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Já não somos servos, mas os teus amigos. À tua mesa nos sentamos para comermos deste pão. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Oremos. Senhor, pela recepção do vosso sacramento, possamos sentir vosso auxílio na alma e no corpo, e assim, salvos em todo o nosso ser, nos alegremos com a plenitude da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido você a voltar o seu olhar lá para Nossa Senhora Aparecida, estendendo as suas mãos à nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, e, sobretudo, na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Senhor, iluminai com a luz da vossa claridade a mente do vosso povo, para que veja o que deve fazer e pratique o que é correto. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Você que está nos acompanhando pela TV Aparecida, não desligue. Agora vem aí o TJ Aparecida. Notícias do santuário, do Brasil e do mundo. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma salva de palma para nós que viemos rezar. Obrigado você que rezou conosco pela TV Aparecida, Portal A12. Boa tarde a todos. Cantemos. Conduzidos a este deserto, Deus nos chama à libertação da indiferença e divisão. Onde está tua irmã, teu irmão? Eis a hora, o reino está perto, e na palavra e na conversão. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor, pois a fraternidade